Você é uma pessoa feliz? Você é uma pessoa alegre? Será que realmente é possível alguém ser feliz e viver alegre neste mundo de tragédias, de fomes, de guerras, de violência, de assaltos, de estupros, de sequestros, da delinquência que adquire a cada dia um ritmo cada vez mais difícil de ser acompanhado? É neste contexto que a palavra de Deus que acaba de ser lida diz: alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Queridos, como ser alegre num mundo onde as estatísticas apontam que há hoje, só no nosso país, cerca de 20 milhões de crianças abandonadas? Quando se fala nesta estatística sobre crianças abandonadas, são crianças realmente abandonadas. A população de crianças abandonadas no nosso Brasil já seria, por si só, um grande país. Como ser alegre ou como manter a alegria, principalmente para quem observa estas coisas, numa nação onde houve a prática em um ano de 6 milhões de abortos chamados legalizados, fora aqueles que as estatísticas não conseguem acompanhar de perto? Como viver alegre com o fantasma e a ameaça das doenças que surgem a cada dia, das ameaças à saúde que tornam-se cada dia mais perigosas, mais invisíveis, mais difíceis de serem combatidas? Como manter a alegria num mundo onde os acidentes se sucedem, às vezes por negligência, por irresponsabilidade, por descumprimento da lei, e onde a morte parece que estendeu o manto, o seu próprio manto, fazendo com que dia a dia as estatísticas sejam aumentadas e engrossadas? E como ser alegre num contexto onde a violência cresce? Aliás, a Bíblia diz que um dos sinais que antecederiam a volta do Senhor seria o aumento da violência, e a terra encheu-se de violência. No entanto, é nesse contexto, nesse mundo, neste planeta, não é em outra dimensão, não é em outra galáxia, não é em outro endereço, é aqui, agora, que a determinação da palavra de Deus nos diz que devemos aprender a viver com alegria. E quando lemos o texto e a carta que Paulo escreveu aos Filipenses, é a única carta onde ele concentrou os seus argumentos em direção à mente humana. Ele fala como em nenhuma outra sobre a mente. No texto original, na língua grega, ele cita 16 vezes a palavra mente e mostra que é aí que as coisas acontecem. É aí que as lutas são travadas, é aí que a vitória ou a derrota será estabelecida. E nos ensina de forma simples que os atos são apenas a concretização dos pensamentos. Os atos são apenas a historificação no tempo e no espaço daquilo que já aconteceu na mente. É por isso que o Senhor internaliza, para espanto dos religiosos que se satisfaziam com a obrigação do controle dos atos. E Jesus chega e diz: ouvistes o que foi dito aos antigos, não matarás. Muito bem. E os religiosos se jactavam dizendo: nenhum de nós matou ninguém. Mas o Senhor dizia: eu porém vos digo, aquele que odiar, aquele que tiver raiva, aquele que for construtor de ódio contra o seu irmão, ou chamá-lo
de raca, que é uma palavra grega que não tem boa tradução para o português, foi traduzida por louco, ele diz: já matou. Porque as coisas acontecem no coração, a partir do coração e da mente, mente e coração, a concretização do que já foi elaborado, ou melhor, surgido do coração e elaborado pela mente, é questão de tempo e oportunidade para que aconteça. Mas já aconteceu, diz o Senhor. E é aí, nessa carta aos Filipenses, que ele manda que a mente seja enriquecida pela alegria. E a primeira coisa interessante é que é um mandamento, não é um conselho. Há coisas na Bíblia que são conselhos, há coisas na Bíblia que são recomendações, há outras que são mandamentos. O verbo está no imperativo, e no imperativo constante, ou num presente chamado auristo na língua original, que é como uma dízima periódica: alegrai-vos, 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 e vai embora. É a mesma coisa do perdão, que não se escora na sensação, é mandamento. Em segundo lugar, ele diz que é ultracircunstancial, isso é sempre, sempre é sempre. Parece até irônico, absurdo, e me permitam com toda a reverência para que eu possa dar cores vivas ao argumento, parece até burrice dizer que é possível alguém viver alegremente em todas as circunstâncias. É supracircunstancial, e mais, ele diz, não é situacional, não é topográfica, não depende do topos, do lugar, seja esse topos físico, material, emocional, espiritual. Ao contrário, ele diz: alegrai-vos no Senhor, alegrai-vos no Senhor. O grande perigo, é como eu tenho dito, é que há uma gangue por aí. Gangue há muitas, até muitas que a gente nem imagina, mas há uma quadrilha por aí especializada em roubar a nossa alegria. Quantos de vocês muitas vezes deitam alegres e acordam tristes? Quantos de vocês começam o dia cheios de esperança, de planos, de projetos, e por algum momento, em algum instante do dia, parece que isso é virado, e aquela esperança, aquele sonho, aquela alegria foi pisoteado, porque nós somos espreitados diariamente no sistema onde nós vivemos por esses assaltantes, por assim dizer, por esses ladrões que roubam as nossas alegrias, ou a nossa alegria, quando nós menos esperamos. E eu quero só falar sobre alguns deles e ver o que é que Paulo nos ensina sobre a forma de vencê-los. Em primeiro lugar, há um chamado circunstâncias. As circunstâncias muitas vezes são perversas, elas são frustradoras dos melhores projetos. Você sonhou um lar feliz, você confiou num braço que iria trazer para você felicidade, você imaginou que a caminhada da vida seria uma caminhada que, mesmo havendo dificuldades, bloqueios, abismos aparentemente intransponíveis, no entanto, com aquela construção, você seria capaz de ultrapassar, de saltar, de fazer o que disse Martin Luther King, de abrir nas montanhas de desespero um túnel de esperança, quando subitamente o ladrão das circunstâncias vem e carrega os sonhos, rouba os sonhos. Ou então um filho que você acariciou, amamentou sendo mãe, um filho para o qual você sonhou os melhores projetos, porque ninguém sonha projeto ruim para um filho. Nenhum pai ou mãe pega um filho nos braços, e quem já viveu essa experiência sabe, no hospital, antigamente nas maternidades assim chamadas, para não sonhar, ninguém iria segurar uma criança nos braços imaginando: ah, eu quero que seja um ladrão, eu quero que seja um bandido. Ninguém diz isso.
Até mesmo os marginais sonham os melhores sonhos para os seus filhos. No entanto, em alguma curva da vida houve a derrapada, em alguma esquina da vida houve o tropeço, e aquele que era alvo dos melhores projetos e dos sonhos mais lindos de sua vida, subitamente tornou-se rebelde, desvirtuado, desfigurado, e isso vai minando, minando e roubando a alegria. Um acidente inesperado, uma ruptura, um pai que na caminhada da vida subitamente sumiu. Eu tenho um amigo que hoje é médico, é cardiologista em Brasília, foi diretor do setor médico do Palácio do Planalto em 2 mandatos, e um dia ele, filho único, pai, saiu de casa e disse à mãe: eu vou ali resolver umas coisas e mais tarde volto. E até hoje não voltou. E esse moço hoje já está em torno de 60 anos e nunca mais teve notícia se morreu, se sumiu. No entanto, pela graça de Deus, ele não ficou com marcas. Talvez uma frustração empresarial, porque você equivocadamente pôs o coração e o condicionamento da alegria e da festa da alma naquilo. Um desemprego, enfim, os rompimentos da vida. E esses são ladrões que estão por aí fortuitamente à espreita para roubar a qualquer instante a alegria. Queridos, a Bíblia mostra homens de pele, de carne, de nervos, de ossos, como nós, como eu e você. Não eram robôs, não eram feitos de outra liga. Eram gente como a gente, que conseguiu ter alegria apesar das circunstâncias. Paulo, nenhum apóstolo apanhou mais do que Paulo, foi o campeão de surra na Bíblia. Os judeus o açoitavam com quarentenas de açoites, menos um, para não extrapolarem os limites da lei, até porque havia um ódio embutido pelo fato dele ter sido um fariseu. Foi um homem que sofreu pelo Evangelho como pouca gente, foi o campeão de prisões. Se uma igreja pedisse o currículo de Paulo para ser pastor, ia rejeitar, porque esse indivíduo não é flor que se cheire, porque nunca vimos um pastor visitar tanta cadeia como esse. No entanto, em Filipos, diz a Bíblia que meia-noite, enquanto todo mundo estava preso, e ele com a cabeça no tronco, isso é, ele e Silas, os dois com a cabeça no tronco, ali, entortados, diz a Bíblia, cantavam louvores. E ninguém canta triste. Triste se geme. A alegria deságua, pelo menos em 2 lugares: comida e cântico. As circunstâncias qual eram? Prisão, masmorra, umidade, perigo, ameaça. E os dois, Paulo e Silas, cantando, e acontece aquele terremoto e a história vocês conhecem. E Jó? Muita gente pensa que Jó era uma fábula ou um ser extraterrestre. Jó era um homem do aqui e do agora. Perdeu o que se podia perder, perdeu família, perdeu patrimônio, perdeu saúde, perdeu o que era para ser perdido e não devia ser perdido também. A falência de Jó foi absoluta. No entanto, a Bíblia diz que ele, prostrado, rosto no chão, adorou. Davi sofreu perseguição sistemática de Saul. Saul tinha um modus vivendi. Se Saul fosse um repentista, o mote dele seria acabar com Davi. Este era o projeto, este era o sonho, este era o plano. Vou acabar com ele, haja o que houver. Tentou, e numa das tentativas diz a Bíblia que ele atirou uma lança em Davi com uma força tão violenta que ela cravou-se na parede.
Por outro lado, esse menino, quanto mais Saul perseguia, mais ele louvava. Vivia, às vezes, escondido, e quando Saul foi acometido por uma opressão espiritual, a cura brotava das músicas tocadas por Davi na harpa. Se Davi fosse como muitos de nós hoje, dizia eu, ele que morra lá. Depois que tentou me matar já tantas vezes, eu vou aliviar a agonia dele? Eu vou lá para aliviar a dor dele? Problema dele. Está colhendo o que plantou. E aí a gente tem argumento que não acaba mais. É juízo de Deus. E lá ia Davi, tocava, Saul ficava mansinho, Davi dava as costas, ele queria matá-lo. Davi teve 3 chances de matar Saul, e numa delas levou um pedaço do manto e não fez. Foi traído pelo filho, queridos. Você já pensou um pai ser deposto de um governo por uma traição de um filho? Absalão fez um complô até que tirou o pai do trono. No entanto, os salmos mais lindos da Bíblia foram compostos por ele. E ontem eu conversava e dizia ao reverendo Tércio, os salmos mais lindos de Davi foram os que ele escreveu nas horas de maior dor. Deveriam ser salmos de choro, de reclamação, de autopiedade, de olhar para si mesmo e dizer, tadinho de mim. No entanto, o Salmo 32, 38, 42, 51, 139 são os salmos talvez mais lindos dos 150 salmos da Bíblia. E todos eles foram compostos na dor. Mas a alegria do Senhor manifestava-se nele. Para não falar de Jeremias, que foi outro. Chorou tanto que era chamado o profeta chorão, mas não era um choro de desapontamento, era lamento pela incredulidade do povo. Então, olha aqui, eu não gostaria de dizer o que eu vou dizer, mas quem conhece um pouco de Bíblia e tem a Bíblia como o eixo diz, está ruim, como dizia o inesquecível pastor João Filho, vai piorar. João Filho, que marcou muito a minha vida e a de Carmen, apesar da pouquíssima idade, João dizia, eu gostaria que melhorasse, mas vai piorar. E se a alegria depender das circunstâncias, você pode dizer como diz a música, bye bye alegria. Não é bye bye tristeza, é bye bye alegria. Precisamos aprender a ter a alegria do Senhor no meio do temporal, no meio do furacão. Jó teve comunhão com Deus no olho do furacão. Amém? Há outro ladrão, e esse é mais palpável, que são pessoas que nos magoam, que nos ferem, que nos humilham. Gente que esperava carinho, afeto, carícia, recebeu tapa, soco, tem hematomas espalhados pelo corpo e muito mais hematomas instalados na alma, usando esta linguagem. Gente que foi perseguida, está sendo perseguida por quem imaginou que nunca perseguiria. Gente que é vítima de injustiça, de calúnia e vê a reputação destruída. Gente que sofreu abuso sexual daquelas pessoas que deveriam ser as construtoras da saúde, patrocinadoras do equilíbrio, definidoras de um rumo na vida, onde a saúde fosse extraordinariamente abundante nessa área. Eu recebi um e-mail com cerca de 12 páginas, há alguns anos, de uma moça muito bonita, que me contou o drama dos anos em que foi abusada pelo próprio pai. Pessoas são assim. Como diz o velho ditado, de onde você menos vem, menos espera, é que vem. E por isso a gente encurralada. Já contei aqui que eu recebi uma senhora no meu gabinete e ela baixou um pouco a manga e mostrou-me hematomas também no rosto, nas costas, e me disse em soluços, o braço
que eu escolhi na vida para me proteger, me defender, me amparar e me afagar. Foi o braço que me agrediu, que me marcou e que quebrou a minha vida para sempre. Como ter alegria quando se cruza na vida com pessoas assim? Há um outro ladrão, que é o ladrão da valorização excessiva das coisas. Vivemos numa sociedade materialista, consumista. Ama-se mais um carro do que um ser humano. Ai de alguns empregados se arranharem um carro de um patrão. Ama-se mais um jarro do que uma vida. Ama-se mais um objeto de decoração do que uma alma pela qual Jesus morreu. Os equipamentos de uma indústria são muito mais valorizados do que os funcionários que ali estão dia a dia carregando peso. Essa é a sociedade que foi construída, a volúpia do ter. Deus nos criou primeiro para ser e depois ter. Inverteu-se no sistema para primeiro ter e pensar que depois se vai ser. Só coisas terrenas. O pastor Moisés Cavalheira, lá de Porto Alegre, hoje já velhinho, ele dizia: observe, a estrutura do mundo é toda voltada para o material. E de fato é. Para o prazer da carne, para o cuidado com a carne. Não é que isso seja errado, mas quando passa a ser absoluto, relativiza tudo. E alguns então chegam a extremos inimagináveis. Eu comentei com Carmen um dia desse, uma noiva que eu casei, e quando ela veio conversar no gabinete, eu cheguei em casa e disse: Carmen, foi uma das noivas mais bonitas que eu já vi na minha vida. Uma menina bonita. Na noite do casamento fizeram uma maquiagem que, se eu fosse delegado, eu prendia a dona do salão. Algemava. E deu vontade de perguntar: você está se achando mais bonita? Se eu tivesse intimidado com o noivo, tinha perguntado: como é que você permitiu uma desgraça dessa? Quem chama isso de beleza nunca viu um filme de Hitchcock. Mas é assim. Os conceitos de uma sociedade que aprendeu a valorizar a aparência em detrimento da essência. É por isso que o apóstolo Paulo, quando refere-se a esse povo, diz: o Deus deles é o ventre. Referindo-se, claro, no contexto em que escreveu, a volúpia da comida, porque as orgias eram regadas a muito vinho e a gula era quem ditava toda a caminhada. Então, queridos, há esses ladrões que estão por aí, ladrões das coisas, querendo roubar a nossa alegria. E, finalmente, há um que é perigoso, que é o que eu chamo ladrão da ansiedade. Os divãs estão lotados. Eu fico impressionado com a quantidade de agendamento para aconselhamento com o reverendo Tércio. Eu gosto de ficar na secretaria observando o rosto de quem chega. Há uns que chegam que você diz: não tem jeito. Há uns que chegam que você diz: esse vai sair daqui para encomendar o caixão. Gente jovem, gente com a vida inteira pela frente, ansiosa, partindo às vezes para patologias quase que irreversíveis, gente portadora de tiques nervosos. Eu estava com a família no hotel em Natal, eu vi um rapaz jovem, nós estávamos na piscina, um menino, e eu vi tantos tiques nervosos que me choquei. E pensando, fiquei: o que deve haver na mente desse rapaz? O que o levou a isso, a viver desse jeito? Gente com nervos à flor da pele. Rua Unha, então, entrou em menu, em cardápio.
Tem gente que só não roeu ainda as unhas do pé, mas se brincar, chega lá. Preocupação quanto ao passado ainda encoberto, coisas que ainda não vieram para a luz, e a luz é que cura. Coisas do passado que estão ali administradas, feridas que nunca foram cicatrizadas, ausência do perdão, porque não consideram que disse o apóstolo Paulo, esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Por outro lado, ansiedade quanto ao futuro, emprego, estudo, casamento, filho, saúde, finanças, dívidas, etc. Qual o remédio para se viver alegre no meio disso tudo que eu disse, porque eu não disse tudo que existe para roubar a alegria? No texto que acaba de ser lido, o apóstolo Paulo dá três indicações, é a receita dele para que tenhamos alegria o tempo todo. Algumas vezes você vai ser chamado de louco, de louca. A primeira coisa que ele diz é orar corretamente. Fulano tem a oração poderosa. Não existe oração poderosa. De vez em quando alguém me liga e diz: o senhor deve ter um pistolão lá em cima. E eu digo: você deve ter mais do que eu. Não há isso, queridos. Olha aqui, o que faz oração ser oração é uma coisa só, uma: o nome de Jesus. Tudo o que vocês pedirem ao Pai em meu nome, crendo, vocês receberão. Deus tem prazer quando você diz em nome de Jesus. Você colocou Jesus na história. E aí entra o Calvário, entra o Getsêmane, entra o sepulcro, entra a ressurreição. E Deus, me permitam com toda reverência e entre aspas dizer, Deus fica como que acuado. Porque o que escora a minha oração não são as minhas pretensas virtudes, mas é o nome do Senhor Jesus. É orar corretamente, é orar sem cessar, é orar no ponto do ônibus, é orar no táxi, é orar no carro. Por isso não pense que só ora quem fecha o olho. Pode orar dirigindo com os olhos mais abertos ainda. É orar tomando banho, é orar cozinhando, é orar teclando, é orar sem cessar, é orar o tempo inteiro, é orar todo dia, o dia todo, e se for possível, orar até dormindo. Mas sempre em nome de Jesus. A segunda coisa que ele diz é pensar corretamente, é encher a mente do que é bom. Eu disse a um filho há um tempo atrás: meu filho, às vezes, se a gente botar no prato para comer o que bota na mente, a gente, me permitam falar assim, vomita. Por que é que a gente acha que o estômago, a mente aguenta mais do que o estômago? Eu vou ser o que está aqui. O que vai ser da minha vida é o que eu coloco para dentro, porque é o que vai sair. Então, é por isso que o apóstolo Paulo diz: pense corretamente, encha a mente de coisas boas, encha a mente da palavra de Deus, porque ela renova a alma, ela restaura a alma, ela não volta vazia, ela refrigera, ela tranquiliza, ela cura, ela apazigua, ela faz coisas que só ela, a palavra de Deus, pode fazer. E você vai se descobrir irônica e inexplicavelmente alegre, apesar de... Lembra daquela história que eu já contei aqui várias vezes? Do homem que eu visitei no hospital Moinhos de Vento, em Porto Alegre. Câncer no rosto, morrendo. Morreu uma semana depois, já com um cheiro desagradável. Não podia quase falar. E nós perguntamos: o senhor quer o quê? Nós vamos orar. O que é que o senhor quer que a gente peça o quê a Deus? Ele disse: eu queria que vocês cantassem o hino Quantas Bênçãos, Conta Quantas São. O que é que pode fazer um indivíduo comido por um câncer, destruído, morreu uma semana depois, ter esta paz, esta alegria, para naquele instante, apesar de todos os pesares, dizer: eu quero é contar as bênçãos que Deus me deu na vida? É gente que enche a cabeça de coisa boa. Dr. Norman Vincent Peale disse:
se os meus clientes obedecessem ao menos o sermão do monte, eles seriam a usina de saúde. Freud fez a seguinte afirmação, ele disse que a engenharia, do ponto de vista psicanalítico, da história de Jesus e do Evangelho, é algo tão perfeito que, ainda que fosse invenção, era saudável. Renan, filósofo francês, disse: se Jesus não existisse, fosse uma invenção, ainda assim teria que ser adorado. Augusto Cury, recentemente li, disse o seguinte: ele teve uma infância trabalhando com pregos e martelos que seriam os instrumentos da sua morte anos depois. No entanto, não brota nele nenhum trauma, nenhuma amargura, nenhuma coisa ruim da infância que teve, nenhuma lembrança que seja passiva de uma análise ruim da sua vida. Ele era saudável. Sabe por quê? Porque a alegria dele estava posta no Senhor. E finalmente Paulo diz que para ter alegria é preciso agir corretamente. Não é só saber a vontade de Deus, é fazer a vontade de Deus. A nossa carne não quer, nós somos programados para contrariar a vontade de Deus. O pecado instalou em nós um chip, um programa, que nos leva à desobediência natural. Nos concílios eu conto as histórias e digo o seguinte: nunca eu e Carmen ensinamos um filho nosso a mentir, mas mentem. Lembro de um que com 3 anos já tinha umas mentiras e eu ria, ela não gostava. E eu dizia: como é que eu posso? Eu não aguento ver a cabeça desse indivíduo com 3 anos com engenharia dessa para enganar. Não precisa ensinar. Nunca ensinamos a ser egoísta, mas são. Nunca chamei para dizer: hoje papai vai dar uma aula sobre egoísmo para vocês aprenderem a se defender por aí. Mas são. Dia pedi pipoca a um, ele com um saco me deu um e disse: eu empresto. Desses que cobram mesada, cobram juro de mesada. Não, hoje é tanto, porque era para ter pago ontem, pai. Somos assim. Uma vez, uma pessoa disse a mim: é o prazer do proibido. É. Agora, qual o custo? Qual o preço? Já viu a etiqueta? Se você olhar a etiqueta e avaliar o preço, eu duvido que você compre. Encerrando, a chave que Paulo dá é esta aqui: alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Se olhar para as circunstâncias, é difícil. Se olhar para o que as pessoas lhe fizeram ou fazem, é difícil. Se olhar para as coisas, é difícil. A única forma da alegria perene, o único jeito de cantar na prisão com a cabeça no tronco é: alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Amém? Amém. A decisão é nossa. Para onde queremos olhar? Onde queremos focar? Eu não posso focar para o lado errado e querer uma resposta certa. Nessa manhã, eu tenho absoluta certeza que há muitos aqui, ou talvez pela internet, que possam olhar para mim e dizer: não tem jeito, a alegria se foi, o que é bom ficou no passado, a história acabou, eu agora sou um sobrevivente, uma sobrevivente, fiz o funeral das esperanças, sepultei as esperanças, desaprendi a sorrir, alegria tornou-se coisa rara. Eu quero dizer nessa manhã que está conosco aqui a ressurreição da sua alegria.
alegria de verdade, alegria real, alegria que independe de pessoas, de circunstâncias. Uma alegria tão grande que, como diz o Salmo 26, as pessoas vão dizer: grandes coisas fez o Senhor por ele, por ela. E você vai responder: é verdade, e por isso estamos alegres. Ponha seu coração no Senhor e o Senhor no coração, e aprenda a encher a mente com ele, para que você alegre-se apesar de. Alegria que gera paz. Amém? Amém. Deus nos chamou para alegria. E vocês, eu e vocês, precisamos aprender para que andemos por essas ruas transbordantes de alegria, espalhando alegria, fazer de alegria confete, fazer da alegria serpentina, fazer da alegria água para dar banho nos outros, para que as pessoas olhem e digam: não entendo, como é que pode? Eu sei o que ele está passando, o que ela está vivendo, o problema de saúde, a falência, as rupturas, eu sei de tudo. Não é negar, porque negar a realidade é budismo, é ser budista, é ser alegre apesar de. E você com o coração explodindo e o rosto cheio de gozo, dizer: a alegria do Senhor é a minha força. E enquanto Deus existir, ele sempre existirá, a alegria encherá meu coração. Alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo: alegrai-vos. Que seja assim. Amém e amém, queridos. Amém.